Como que está o seu coração? Ele está agitado, preocupado, ansioso? Bem, você sabe como está o seu coração e Deus sabe muito mais ainda. E essa oração é justamente para o seu coração, para trazer paz, para trazer firmeza, para tirar tudo aquilo que está prejudicando a sua vida. Essa oração é para tirar a ansiedade e a aflição do coração. Ela é baseada lá em Jó capítulo 30, versículo 27, que diz: "O meu coração está agitado e não descansa. Só tenho vivido dias de aflição." Então nós vamos orar por você, para que o Espírito Santo te visite e ajude você que está com o coração triste e ansioso. Fica comigo aqui até o final dessa oração. Senhor nosso Deus, nosso Pai e nosso Salvador, é no nome do Senhor Jesus que nós, nesse momento, entramos na Tua santa e poderosa presença. Existem momentos na nossa vida em que o nosso coração fica agitado, o nosso coração fica aflito, angustiado. A tristeza toma conta de nós, justamente porque estamos passando por uma situação e não conseguimos ver uma saída para ela. A tua palavra diz que Jó era um homem de Deus, era um homem que orava todos os dias, que procurava agradar o Senhor, mas sem uma explicação para ele, no caso, veio a destruição. Ele perdeu tudo o que tinha. E ele não sabia o que estava acontecendo. O coração dele, que era alegre, que era feliz, se transformou num coração triste, agitado, preocupado e aflito. E o único remédio eram as orações que ele fazia. Ele nunca parou de orar. Ele nunca desistiu. Ele sempre buscou do Senhor uma resposta. E de tanto ele orar, de tanto ele buscar, a resposta veio. O Senhor respondeu para ele, curou as doenças que ele estava sofrendo, trouxe de volta a prosperidade, a alegria e a felicidade. E assim também, meu Deus, essa oração é para essa pessoa que está ansiosa, meu Pai, com o coração agitado, aflito, devido a alguma situação que ela está passando, que somente ela e o Senhor sabe. Mas se ela está ouvindo essa oração agora, não é uma coincidência, já é uma resposta do Senhor para ela. Tudo na vida passa, e assim também esse sofrimento que ela está passando, essa dor que ela está enfrentando, também vai passar. Mas antes, é necessário que o coração dela se acalme. É necessário que essa ansiedade, que esse nervosismo, que essa preocupação, que esse medo, essa tristeza que está dentro do coração dela, venha desaparecer.
Então passa com o teu poder agora, meu Pai, na vida dessa tua filha, na vida desse teu filho que está orando comigo nesse momento. Vem agora estender as tuas mãos que são poderosas e venha agora, meu Deus, fazer o milagre acontecer, levantando essa pessoa que está caída, desanimada, triste, essa pessoa, meu Deus, que tem vivido à base de medicamentos e de remédios, essa pessoa, meu Deus, que antigamente era uma pessoa alegre, disposta, animada, mas algo aconteceu na vida dela e ela apagou. Ela é como uma lâmpada que brilhava muito, mas agora ela é uma lâmpada apagada. Mas em nome de Jesus, o Senhor tem poder para consertar qualquer coisa. O Senhor tem poder para restaurar qualquer vida. Assim como o Senhor restaurou a vida de Jó, assim como o Senhor restaurou a prosperidade, a felicidade e a família, o Senhor também, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, vai restaurar a vida dessa pessoa. Então, estende a tua mão. Estende a tua mão, que é poderosa, e faça o milagre acontecer agora. Vem, Espírito Santo. Vem agora, meu Deus, entrar no coração dessa pessoa. Assim como essas palavras dessa oração que fazemos a ti entram pelos ouvidos dessa pessoa e vai para o coração dela, que assim também, meu Deus e meu Pai, o teu Espírito possa entrar nesse coração. O teu Espírito comece a entrar agora na vida desse que acha que não tem mais jeito, desse que acha que já não há mais solução para ele. Sim, meu Deus, vai levantando ele agora. Vai levantando ele como o Senhor levantou Jó do pó. Jó que chorava todos os dias. Jó que olhava para o seu corpo e só via doenças. Mas o Senhor o levantou. O Senhor veio até ele, meu Pai. Então eu te peço, venha até essa pessoa agora. Essa pessoa que está ouvindo essa oração no seu quarto, essa pessoa que está ouvindo essa oração no hospital, essa pessoa que está ouvindo essa oração em qualquer parte, às vezes até sentada numa praça, num banco de praça, chorando nesse momento, meu Pai. Ajuda, meu Deus, ajuda essa pessoa. Dá a saída para ela, meu Deus. Dá a solução para essa pessoa que nesse momento ouve essa oração. Vai agora, Espírito Santo, e vai tocando nesse coração e tirando essa ansiedade, esse desespero, esse medo, essa preocupação. Fala com ela, meu Pai. Tudo vai dar certo. Ela pode estar mal nesse momento, mas ela vai se levantar. Em nome do nosso Senhor Jesus. Meu Deus, eu entrego a vida dessa pessoa que ora comigo nas tuas santas e poderosas mãos. E eu te agradeço, em nome do Pai, em nome do Filho e em nome do Espírito Santo. Meu Deus, se ela tiver um copo com água perto dela agora, que quando ela beber dessa água, ela receba o alívio, ela receba o refrigério,
e a força que vem do Senhor, em nome de Jesus. Amém. Respira fundo agora e diga graças a Deus. Muito bem. Se você quiser, deixe aqui nos comentários do canal o seu pedido de oração para que esse amigo aqui possa estar orando por você na igreja em particular. Você que está pela primeira vez aqui no nosso canal, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Eu peço para você agora se inscrever clicando aqui no botão abaixo do vídeo inscrever-se. A partir do momento que você faz isso, você vai se juntar a milhares de pessoas que estão recebendo diariamente orações especiais, sem pagar nada. Então, clique no botão abaixo do vídeo inscrever-se. E para não perder nenhuma oração, clique também no sininho. Você que acompanha o canal e já tem sido abençoado com as orações, quer agradecer? Deixa o seu like para que você possa agradecer. Eu vou deixar aqui agora uma oração especial aparecendo aqui no final, que é a oração pela família. Sabe que muita gente está com problemas na família. Então, esse quadro que vai aparecer aqui é a oração pela família. Clica, você que está passando problemas na família, e ouça essa oração. Que Deus abençoe você, que Deus abençoe a sua vida.